Grande quantidade de pássaros aqui na base. Pássaros no setor, grato pela informação, autorizado ponto, pista da direita, 020 com 4 nós. Posicionizado na pista da direita, voo no meio, né?
Câmera esquerda, cruza filha, 121 na mesma hora. Esquerda, cruza a cidade, nós vamos dar o centro de solo. Para o meio autorizado, ponto de vista da direita, 020 com 5 nós. E pouso autorizado, já passou pelo bando de pássaros, 02 direito, 4 horas amanhã. Reduzido, aproximação e sequenciamento, pista 02 direita, início na 015, atenta grande quantidade de passos na aproximação, chama na cidade 02 direita. 7200, 400, até 37, canal, obrigado. 3194, boa tarde, após embreagem na curta final, tem condição de alinhar e decolar assim que pista livre? Afirmativo, tem condição, então 3194. Após embreagem da azul ali, mantém 02 direita. Da direita, 35059. Autorizado por 02 direita, agora 022.
3-0-9, that 3-5-1-1. Protocolo 02 direita, 02059, controle após em 1-3-4-4.
Santa Cruz, e até o Santa Cruz, Boca da Barra, Bombeira 04.
4 autorizado, fica da direita, 030, para você trás. Uma 027, boa tarde, desbloqueador da TAN, da Fábio da Fábio. Alternativa, João. Pode mesmo fazer uma TAN 02 direita. Tá bom, pode mesmo fazer uma TAN 02 direita, vou na 027. Pouso, autorizado pouso, pista 02 à direita, 20, 020 graus, com o seu coragem.
aqui, ó, tá 3920. Eu tava 3920, bom dia. Thank you.
Bom dia, Oasis 166, visual com o teu timão. Quando 66, completando o Yang, chegando na final, Justagona 0, 16. O vento norte com 5 nós. Cliente, 1016, vai reportando a final, está 2R direita. 0, 2R, vai estar na final, 0, 2 direita. Autorizado, pousando à direita, vento 020 com 5 nós. Igual 0, 2 direita. Ou na 0, 2R. Direito, 5166. 5166, autorizado pouso na direita, 030 com 4. Gente, autorizado pouso, 02 direita. Direito, mas é.
inteiro, só com um motor só na frente. É esquisito, é.084, uma boa tarde. Após o Airbus da Vieta na final, ele mantém 02 direito. Boa tarde, após o Avianca, ele mantém o 04.
terminal 02 direita, o voo na zona 06. Não recepção simetria. Qual altitude está mantendo o motor? Verifico o código, não recebo a sua altimetria. Então, quatro para ligar o motor. Lembrando, a pista 11 é 02. Da direita, 020, tanto nós. Eu estou ligado, 06, obrigado.
221 no decimal 05. Grande quantidade de pássaros aqui na base. Pássaros no setor, grande transformação, autorizado pouso, pista da direita, 020 com 4 marchas. Pouso autorizado na pista da direita, voo no meio. Atenta grande quantidade de pássaros na aproximação, principalmente na base na final da 02. Reporta na final, pista da direita. Sim, reportará a final direita, fins dos pássaros, 400. Autorizado pouso, pista da direita, 020 com 5 nós. E pouso autorizado, já passou pelo bando de pássaros, 02 direito, 4 horas. Reduzindo para aproximação e sequenciamento, pista 02 direita, 20015. Atenta grande quantidade de passos na aproximação, estamos na final 023. 7240, 37 canal, obrigado. 3194, boa tarde. Após embreagem na curta final, tem condição de alinhar e decolar assim que pista livre? Após embreagem azul ali, mantém 023. Após embreagem azul, 3194. Eu vou fazer um pouco de
Investigando a cruz auxiliar 121 na decimal 05.